Se você está se sentindo influenciado ou influenciada com esse monte de gente viajando para o Jalapão, postando fotos no Instagram do Jalapão e assistindo programas de TV sobre o Jalapão, eu já sei o que te dizer. Não vá para o Jalapão. O Parque Estadual do Jalapão, no Tocantins, é uma área de preservação ambiental com mais de 150 mil hectares. Um lugar lindíssimo, cheio de trilhas, montanhas, cachoeiras, verdedouros e rios, em torno de um destino queridinho de muitos brasileiros nos últimos anos. Mas essa onda toda de conhecer o Jalapão tem gerado um problema para o parque. Quer saber qual é? Então assiste o vídeo até o final. Já não é de hoje que alguns destinos naturais viram febre entre os turistas ao redor do mundo. Tailândia, Indonésia, praias do Caribe, Polinésia Francesa e aqui no Brasil também não é diferente. Destinos como o Bonito, no Mato Grosso, e até Ubatuba, no litoral norte de São Paulo, sempre chamaram a atenção por terem paisagens deslumbrantes e cenários perfeitos para aquela foto totalmente instagramizada. O problema não é viajar para o Jalapão, Ubatuba ou Indonésia, não. O problema é que muita gente viaja para esses lugares apenas para a modinha do turismo de Instagram. E aí não fazem um turismo sustentável. Claro que eu sou o primeiro a te incentivar a viajar cada vez mais, conhecer o máximo de lugares que você puder, mas o problema é que tem gente que infelizmente não sabe viajar. O crescimento do número de turistas nestes destinos naturais inevitavelmente começa a levar a danos a estes locais, se o passeio não for feito de forma consciente. E consciente que eu digo é desde preservar a biodiversidade do local, respeitar a cultura do lugar, ajudar a população local consumindo produtos e serviços regionais. Muita gente se esquece que se a gente não cuidar destes destinos, eles não vão durar para sempre não. Países como a Islândia e até o Peru estão restringindo o número de turistas e alguns destinos famosos, simplesmente pelo fato de que tem muita gente sem noção indo para lá. Aqui no Brasil mesmo, a prefeitura de Natal, no Rio Grande do Norte, chegou a proibir o chamado esquibunda, que é a descida sentada do Morro do Careca, porque a quantidade de gente sem regra nenhuma descendo estava desgastando as dunas por lá. O turismo consciente é o tipo de turismo ou viagem que leva em conta a vida do lugar que você está conhecendo. Dá sim para visitar o Jalapão ou qualquer outro lugar do mundo, para fazer uma foto incrível, passar momentos especiais e mágicos, mas é preciso levar em conta sim o turismo sustentável. Não dá para sair por aí viajando e também sem consumir nos comércios locais, desrespeitando os moradores. Isso é turismo predatório, não é coisa de viajante. A dica que eu dou é conheça esses lugares sim, mas se interaja com eles, viva o local, respeitando tudo que ele tem para oferecer. Não vá apenas pela onda das redes sociais, viaje consciente, buscando aplicar aí os seus conhecimentos, a cultura que você tem. Procure um guia local ou uma agência de viagem séria para fazer um passeio. Se você for sozinho ou sozinha, em grupo pequeno também, leve em conta essas considerações. Assim, a gente vai manter esses destinos sempre muito preservados e outras pessoas vão continuar visitando, conhecendo esses lugares por muito e muito mais tempo. Combinado? Então vai sim pro Jalapão ou para qualquer outro lugar do mundo, mas vá consciente. E aí, gostou desse vídeo? Então já deixa aquele like esperto, compartilha com seus amigos para conscientizar o pessoal sobre aproveitar da melhor forma. E aproveita e já se inscreve aqui no canal também, fechado? Não esquece que o que for bom a gente leva na mala. Uma ótima semana para vocês e até o próximo vídeo.